Fala, gurizada, tudo bem com vocês? Estreia do Resumão aqui no Clube das Gu. Mas antes de começar, eu gostaria de deixar um agradecimento muito especial em meu nome e em nome da Keke também a todos que acompanharam a nossa estreia do quadro aqui no canal, que aconteceu no último sábado. Um bate-papo muito bacana com a técnica da equipe feminina do Grêmio, Paty Guzmão. Se você ainda não assistiu, corre que o vídeo tá no canal e você não pode perder. Ah, não esqueça de se inscrever no canal, deixar seu like e compartilhar este vídeo com seus amigos. Simbora falar de futebol feminino! Para contextualizar para vocês, o Campeonato Brasileiro Feminino Série A1 de 2020 teve seu início lá em fevereiro, março deste ano, mas foi paralisado devido à pandemia do coronavírus. O campeonato foi paralisado na metade da quinta rodada, então em agosto, quando o campeonato retomou, iniciamos a partir da metade da quinta rodada. Oficialmente, todos os clubes retomaram seus trabalhos na sexta rodada do Campeonato Brasileiro. A retrospectiva do Grêmio desses 4 jogos depois da parada é muito proveitosa. A equipe venceu 3 dos 4 jogos que disputou. Venceu o Cruzeiro por 2-1 numa partida histórica que aconteceu no Estádio Mineirão, onde foi o primeiro jogo de futebol feminino profissional. Depois venceu por 1-0 a equipe da Ferroviária, que é a atual campeã do campeonato, e venceu por 3-1 a equipe do Iranduba. No último domingo, infelizmente, perdeu por 1-0 para a equipe do Corinthians. Porém, foi um jogo muito disputado, abaixo de sol muito forte, e a equipe do Grêmio conseguiu segurar simplesmente a melhor equipe do campeonato, juntamente com o Santos, que ocupam as duas primeiras colocações. A dupla Grenal está no G4, juntamente com Corinthians e Santos, que são do estado de São Paulo, o estado que hoje mais investe no futebol feminino aqui no país. No jogo do Santos, na última rodada, tivemos um marco histórico sendo atingido pela atleta Kathleen, que marcou seu 100º gol com a camisa das Sereias da Vila. Confere aí o que ela falou sobre este feito. Todo mundo estava esperando esse momento, né? Tava todo mundo já antes do jogo me apoiando, falando que hoje ia sair o 100º gol. Depois do jogo do São José, que eu fiz 2, tava todo mundo, na verdade, torcendo para que não fosse lá, fosse hoje. Então eu agradeço o apoio de verdade de todas essas meninas que me apoiam todos os dias, estão comigo todos os dias. Então eu agradeço a todas e tô muito feliz por estar aqui no Santos esse ano, por estar representando essa camisa e agora brigar para que seja mais gols ainda pela frente. Já para a próxima rodada, os jogos de destaque são os dois clássicos que vão acontecer na quinta-feira da semana que vem. O clássico Grenal e também o clássico entre Palmeiras e Santos, que a novidade é que este jogo vai acontecer no Allianz Parque. Mais um passo muito importante para o futebol feminino aqui no país. Ainda nessa mesma vibe sobre notícias boas e de equipes femininas jogando nos estádios oficiais dos seus clubes, a gente teve essa semana a declaração do presidente Romildo Bolzan Júnior, do Grêmio, onde ele disse que vai fazer um esforço para que as gurias gremistas possam jogar dentro da arena do Grêmio alguns dos seus jogos como mandantes. Confere aí a fala do presidente Romildo. O futebol feminino tem um grande sonho, e nós, como consulados femininos, também. É termos um grande jogo das meninas na arena. Vamos ter. Vamos ajustar isso, sim, vamos ter. Né? Porque, embora tenha um estádio próprio, embora tenha uma estrutura própria, não tem dúvida que jogar na arena é sempre mais um fator de consolidação do futebol feminino. A nível internacional, essa semana, nós temos a fase classificatória da Eurocopa, com jogos acontecendo de quinta a sábado e que podem ser vistos pela internet. Já na seleção feminina, essa semana, iniciaram os treinamentos das convocadas pela técnica Pia. O Grêmio não teve nenhuma convocada para a seleção principal, mas teve Eudmila e Gisele convocadas para a seleção feminina sub-20 do técnico Jonas. A notícia boa é que as comissões técnicas das duas seleções têm feito alguns treinamentos em conjunto e trocado algumas ideias também, para fazer esse intercâmbio entre as categorias da seleção. Ufa, que semana agitada para o futebol feminino, hein? Que honra ter uma estreia do Resumão aqui no Clube das Gu, cheio de novidades e notícias muito importantes. Esperamos que vocês tenham gostado e aguardem que vem muitos conteúdos bacanas por aí. Valeu, gurizada! Tamo junto e até a próxima!